rapaziada, seja bem-vindo a mais um videozinho pro canal. Eu sou o GFM 001, espero mais um videozinho aí. Rapaziada, vamos começar a brincadeira mais pesada que a gente já fez aqui, hein? Seguinte, galera, falei pra vocês que quando a gente terminasse a ação, que a gente tá fazendo aí do Pix, S10, Chevette, mais 50 mil ou 100 mil no Pix. Lembrando, hoje é dia 14 ainda, não sei se o vídeo vai sair amanhã, por exemplo. E aí, os meninos. Olha os meninos aí, ó, manda um salve aí pra galera aí, ó. Turma. Ô Maré, é nóis. Eu acabei de falar um trem ali com o Thiago ali. Pega a chave da FH ali, dá uma rela de fora e entra com ele. Ou você chega dando a bicicleta pra todo mundo? Hã? Cheguei e lavei mesmo, né? Olha lá, quando é que você é? Depois que a mulher entrou com o pé e com a bunda lá, ó. Olha lá. Ó o colchão. Falei pra vocês, galera, que ó, hoje é dia então 14 e o resultado finalizou dia 10. Porém, dia 10. Se alguém quiser pesquisar aí, foi a extração milionária. O que é a extração milionária, galera? Apenas 90 mil números. Não sai quem compra um número que começa com 9, não sai. A Loteria Federal começa com 8, só vai até 89.999. E assim, eu não gosto de dar esse resultado, galera. Eu não. O certo não é dar. Muita gente vai lá e risca o primeiro número e começa a partir do segundo e pega de baixo. Tem gente que faz assim, atravessado. Então, o certo é pular para a próxima Loteria Federal. Todos os números foram vendidos até sábado. Porém, eu falei, galera, vai ser um resultado certo. Quem gosta de conferir aí, resultado da loteria, tem seus números, resultado da Loteria Federal do dia 14/8. Eu mudei a data do sorteio só por causa que a Loteria Federal foi isso aí, ó. É o certo. E assim, galera, então o resultado vai ser hoje, né? Provavelmente aí quem não acompanha no Instagram corre lá pra dar uma conferida, já vou ter feito. E agora vamos partir pra brincadeira séria. Falei pra vocês que a próxima ação seria meu xodózinho, né? Por que que é meu xodózinho, galera? Meu primeiro conjunto que eu tirei 0 km. Antes desse aí também eu só tive um NH quando eu comecei, pegando com a patinete, e agora vai ser esse aí, ó. Muita coisinha pra ajeitar, pra ficar do meu agrado, pra pintar a frente de novo. Vou trocar todos os pneus, botar tudo zero. Vou fazer umas duas viagens nele, mandar polir, pra pintar a frente ali, né? Trocar essa ponteira de descarga. Vamos trocar todos os paralamas aqui e colocar zero. Vai com pneu zero, meu pai. Hã? Aí. Já tá tudo meio que solto. O caminhão tá trabalhando, né? A câmera fria também vai tudo com pneu zero. Então vamos tirar esses pneus usados aí. Colocar tudo pneu zero. Hoje eu tava na oficina dando a revisão. Aí mandei o cowboy viajar no azul. Farol máscara negra. Farol de milha, coloquei há pouco tempo, já sabendo que eu ia fazer ação. Que eu queria entregar um trem de verdade. Farol de milha. No teto. Até focão. Anteninha. Vou colocar um PX. A antena vai ficar aqui. E o PX, esse aqui é do motorista, eu vou tirar. Tirando os macucos do cowboy. Hã? Vai causar briga de motorista. É mesmo? Olha só cacunda aí, ó. Aí. Tudo sujo. De quê? Ah, esse aqui colocou novo tem pouco tempo, ó. O cowboy aí. Destruidor, ó. Coisão. Ó. Vamos colocar tudo zero. Mas é problema, né, não, Toy? Aí, caminhão completo. Esse aqui não é o mais completão, não. O mais completão tem alguma coisinha a mais. Mas esse aqui é completo. Só a antena toda forrada. Esse forro da parede eu não vou trocar. Porque foi feito no André. E não é qualquer um que faz, não. Ele dá trabalho demais. Mas esse aí tá novinho. Porque o forro da parede não vai ficar esfregando, né? Agora o do banco. A gente vai trocar. Da cama a gente vai trocar. Muita pessoa que acompanha aí viu que eu troquei esse forro da cama. Até uns 8 meses. Vamos trocar o do chão também, ó. O chão vai zero também. Aí, Robocopzão. O Thiago é escanheiro. Motorista moço. Mas é massa, FH, não, Thiago? Ó. FH, feito para homem. Feito para homem? Você é moça? Agora eu sou bicho. Usinona marítima. Sonzeira, vai sonzeira. Tem suspensão lá, galera? Tem eixo de óleo. Eu vou baixar ele mais.
Eu vou baixar ele mais. Vamos fazer a ação. Quero ver ele bem pertinho do chão mesmo. Mas depois, se a pessoa quiser, eu coloco o eixo original. Se a pessoa não quiser, ele baixa. Tinha que colocar lá, não tá ligando os foguinhos não, aí. Não sei o que, que você fez, você arruma a petequeira. Esse aqui o cowboy deu uma viagem nela por último agora. Não tá ligando o amarelo, né? Você deve ter desligado o amarelo. Tem que fazer as ligações dos carros e bocão tudo igual, padrão. Nós vai com o negócio esse aí, ó. Vai viu? Vai ser tudo igual. Porque estrela um engatando o outro, estrela no outro e não sei o que, e tá tudo errado aí. O foguinho liga o suspensor. Eu trabalhei ele. A geladeira liga os farol de milha. E aí, pega? E aí? Vai ser uma ripa doida agora ou não? Agora sim, né, agora voltou pra quebrar, ó. Aí, galera, ó. E vai engatado, galera. Ó, o bocopzão na câmera fria. Só que não é essa câmera fria aqui. Vou mostrar pra vocês. A outra câmera fria é até mais nova que essa aqui. 2 anos. Mas essa é igual. A outra também tem 30 molas. Ali. Vou filmar só pra vocês terem noção. Vou tirar os pneus daquela lá, vou deixar tudo de reserva para os outros caminhões, vai tudo zero. A outra também tem cozinha. A outra eu acho o filetinho dela aqui mais bonito, galera. Essa aqui é grandona, a outra é pitinha assim. Olha aí, quem tá aí, doido? Essa aqui, galera, o que, que vai ser feito com essa câmera fria? Deu uma apertada de um tempo pra cá e aí eu tinha comprado algumas coisas, o prazo tá vencendo. Vai começar a rodar no Pikachu. Faz parte, tem hora que você tem que abrir mão de algumas coisas. Essa carreta aqui foi a primeira que eu levantei lá no Santos Expedito, galera. Foi levantada no Santos Expedito também. Agora, olha isso aí, ó. Aí, ó. Isso sim, viu? Eu disse uma bitola. Ó. Aí sim. Aí vocês têm noção, eu tenho 1,86m. 1,85m. Ó. Noção. Galera, então essa câmera fria aqui, toda vez eu pinto da cor dos cavalos. Porém, dessa vez agora, eu não vou pintar da cor do cavalo. Por quê? Eu não gosto do amarelo, tudo amarelo que fica amarelo demais. Tô parecendo uma gema de ovo. Eu vou pintar ela toda de preto. Por que toda de preto, Bocão? Eu acho que eu vou fazer o outro Robocop do Choquinho. O verde depois. Assim, eu não sei quais cavalos vai ficar certo na câmera fria. E a câmera fria preta também serve pra qualquer cavalinho. Igual minha carretinha dois eixos. Tira um, bota outro, tira um, bota outro. Vamos ver o que vai fazer. E já o choquinho vai começar a rodar nessa rodocaçamba. O cavalinho azul. Faltando as capas ali, ó. Vai ajeitar. Essas aqui eu mandei recuperar, galera. Essas capas, que é muito caro. Então eu peguei a outra capa que tava nesse motor aqui, passei pro outro, que vai na outra câmera fria da lacraia. A outra é pintada dessa cor, todinha dessa cor, tá vendo que essa aqui é verde? E vai ser de vocês. Dois motores até moquinho, igual, vai revisado. Mandei trocar o óleo dele semana passada. Tanto que o cowboy tá trabalhando, né? Vai tudo revisado e com garantia. Vocês sabem que nós é de verdade. Agora, olha isso aqui. Chega do doer isso aí. Carro de painha. Você tá doido. É os guri. Fechou, turma? Então é isso aí. Próxima ação agora, Robocopzão. Provavelmente essa veio bem rápido, galera. Esse caminhão é meu Deus do zero. É um caminhão que é muito conhecido na Rio Bahia. Vai 3 vezes no mês pro Nordeste. Fortaleza, Juazeiro do Norte. Depois eu vou filmar pra vocês aqui, a hora que estiver pronto. Provavelmente, não sei se eu vou estar aqui. Mas é o Robocopzão na câmera fria. É igual essa aqui, ó. É igualzinho. Lá o Robocop engatado aqui. E desejo boa sorte pra todo mundo hoje, né? No resultado da nossa outra ação. Inclusive, tô fazendo uma de Pix. O resultado é sábado agora. 5 centavos, 10 mil reais. É isso aí. Mas essa aqui vai mudar a vida de alguém de verdade. Quem ganhar um prêmio desse aqui vai mudar de vida de verdade. Você tá doido? É isso aí. Boa sorte pra geral. Papai do céu abençoa. E bora. Que é os guri. Ah, e tem uma novidade. Quem vai fazer tudo naquele caminhão ali vai ser eu. Quem vai dar carrada nele vai ser eu. Provavelmente vou dar umas viagens no Nordeste nele aí carregado. Fazer. Pra voltar ele pra mídia, né? O boyzão é bom de horário todo e tal, mas pra mídia ele é jogazinho. O pessoal tinha pensado até que eu tinha vendido esse caminhão. Então bora botar ele na mídia de novo. Vocês deixam comigo. É os guri. Ah, a prévia rapidinho aqui. Tem outra loja lá no posto da Venui. E fizemos essa aqui agora do lado da Volvo, do lado do Patão. Aí, é rebocão. Esse todo aqui tem brasão de FM, vai fazer a plaquinha aqui também. Deixando os caminhões aqui no sol. Madeira de alumínio, caminhãozinho. Ó. Camisa, moletom, fluorescente. Cadê a patinete? Vendeu? Quem?
Ah, aí não. Vinícius? O Vinícius do CrossFit? É, aí sim. Aí. Bonézão, vai chegar vários modelos. Capinha de porcas, camisa aí, ó, botina. Camisa feminina, chapéu macaco. E os objetos aí. Ó o Pedro aí. Pedro e o Chuck Norris aí. Ó, oh, ele falou. Teve uns que ficou mudinho. É os guri, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Ó, ó o 02 aí, ó. E aí, Chuck Norris? Chuck Norris. Esse cara é foda. Vamos.